Pessoal todo o Brasil, hoje eu quero passar para vocês uma aula de sinuca inédita, jamais vista na sinuquinha brasileira. Os malandros vão me odiar quando ver essa aula, mas infelizmente nós estamos aqui para ensinar para vocês. Se já está difícil para eles, imagine como você souber defender. Hoje eu vou ensinar para vocês truques de defesa. O primeiro princípio, pessoal, do truque de defesa, seja no par o ímpar ou pelo 8 ou bolinho, quando tiver uma bola só, o primeiro princípio é sempre deixar a bola longa. Normalmente você tem o bolão próximo da bola, então você nunca joga devagar para o bolão ficar próximo. A principal tacada é você jogar prendendo o bolão na tabela, uma sequinha, e jogando o 8 lá para baixo, ele deixa ele viajar. Detalhe, quando o bolão está próximo da tabela, é super difícil matar a bola para qualquer jogador do mundo. Então vamos à primeira defesa, olha só. Olha aí, super difícil aquela bola. Agora, pessoal, a segunda defesa. Segunda defesa, o 8 está próximo aqui, então você vai dar uma fina aqui, bater nessa tabela, ela vai bater aqui e voltar para cá. Super fácil, olha aí para vocês verem, o bolão vai viajar, olha aí. Viu como o bolão viajou? É fácil, não é? Agora, pessoal, essa defesa aqui, eu vi o baiano Catrina, ele apelidou ela de a defesa do Negro Dedé. Essa defesa é interessante. Vou botar ela aqui para vocês verem, olha só. Olha onde você aproxima ela. Qualquer espaço que ela tiver aqui, com o bolão aqui, é super difícil matar no canto para qualquer jogador do mundo. Então o que o jogador vai fazer? O baiano Catrina apelidou essa jogada de Negro Dedé. Vou dar uma fina, ela vai pegar aqui, aqui e colar aqui, o bolão viajar para cá. Vamos ver? Olha a defesa. Esse aí, o baiano Catrina, apelidou ela de Negro Dedé. Tá malandragem o baiano Catrina. Agora, pessoal, lá embaixo, olha aqui. Vou colocar aqui próximo para vocês verem de lá para cá como é fácil. Tem essa bola aqui colada e o bolão nessa posição. O que você vai fazer, pessoal? Você vai dar um fim, mas pegando a tabela primeiro. Aí vai tirar, jogar o 8 aqui, que o bolão vai ganhar velocidade e vai viajar. Vamos ver? Que tal, pessoal? Gostou dessa defesa? É simples, não é? Ah, um detalhe, pessoal. Assim como nós treinamos para matar bola, nós temos que treinar defesa. Isso é um detalhe interessante. Isso aqui é uma defesa muito comum também, ó. Você está de longe, pessoal, na bola. O Filipinho faz jogada toda vez. Aliás, todo jogador malandro do Brasil, malandro que nós falamos, pessoal, são as pessoas que praticamente vivem disso, né? Então, a gente chama de malandro, mas no bom sentido. Os caras são gênios da sinuca. Olha o que ele faz. Para que você vai jogar essa bola no canto e deixar a bola para o seu adversário? Tenta uma defesa, pessoal. Olha que defesa linda. Quem mata uma bola dessa? Quero ver. Duvido quem mata. Se você treinar, você vai dificultar para qualquer jogador. Vamos aprender mais uma. Aqui, pessoal, ó. Repare que essa bola, o ângulo dela é muito difícil para matar. Muito difícil para matar uma bola dessa. Então, o que você faz? Defende. Faz o quê? Atravessa, joga aqui nessa tabela, ela vai voltar aqui e o bolão lá embaixo. Vamos tentar? Olha para você como é fácil, ó. Não precisa de força. Olha aí, pessoal. Olha como eu distanciei o 8 do bolão. Tá aí, pessoal, o segredo dos malandros do Brasil, a defesa. E agora,
Se você quiser, você também pode conseguir, só treinar essas defesas. Pessoal, um grande abraço do Betão. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Estamos aqui em Jaru, Rondônia, repassando para vocês alguns detalhes da sinuca. E a gente está conseguindo ter bastante acesso no canal. Para mim é um prazer enorme estar passando essas novidades para vocês. Valeu, um grande abraço do Betão de Rondônia. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, hein? Valeu!